pessoal, tudo bem? O vídeo já vai começar, mas antes, deixe seu like, se inscreva no canal, ative o sininho de notificação para você perder nenhum vídeo, compartilhe com seus familiares. E é isso, um grande beijo, que aproveite esse vídeo. Olá, meus amores, mais uma aula da Escola Dominical. E hoje é a última lição da nossa revistinha, que é Livros Históricos. E a lição 13, que tem como título A Recompensa da Felicidade. E antes de nós iniciarmos, eu convido você para fazer uma oração comigo, ok? Senhor meu Deus, neste momento, eu te peço, papai, que o Senhor tome a direção, pai, desta aula. Mais uma aula que o Senhor proporcionou para nós. Que o Senhor venha, pai, me usar para alcançar o coração das crianças. E que neste momento, pai, eu te peço que as crianças estejam, pai, com seu coração aberto para ouvir a tua palavra, entender e guardar no seu coração. Alcança, pai, cada criança neste momento que estiver assistindo esse vídeo. Eu te peço neste momento, em nome de Jesus, amém. Vamos lá? Vamos ver o texto do dia? Vamos lá, peguei a minha caixinha surpresa. Vamos ver o texto do dia. Aqui o texto do dia está em Salmos 20, verso 6, que está assim, ó. Agora sei que o Senhor salva o seu ungido. Ele o ouvirá desde o seu santo céu com a força salvadora da sua destra. Agora sei que o Senhor salva o seu ungido. Muito legal, né? Aquele que tem o seu coração voltado ao Senhor, que é escolhido de Deus, Deus salva, Ele cuida de você. Quando você confia inteiramente no Senhor. Então é sobre isso que nós iremos falar nesta lição. Então vamos lá. A semana passada foi falado sobre a vida de Esther. Como Deus cuidou dela, por ela ter confiado no Senhor. E hoje nós vamos falar sobre Mardoqueu, como Deus cuidou dele por ele ter confiado inteiramente no Senhor. Isto é muito bom. Aqui fala assim, ó, que a caminhada da vida cristã é trabalhosa e cheio de obstáculos. Porém, a vitória é certa para os que são fiéis ao Senhor. Ele nos socorre quando o buscamos de todo o coração. A vida cristã não é fácil, tem vários obstáculos, mas quando nós confiamos inteiramente no Senhor, Ele nos guarda, Ele nos livra, Ele nos socorre no momento difícil. Então é sobre isso que nós iremos falar, sobre a vida de Mardoqueu. A Bíblia nos conta a história de um rei muito importante, que se chamava Assuero. Foi falado dele a semana passada, né? E hoje nós vamos falar dele de novo. No livro de Esther, vemos que Deus usa as pessoas e circunstâncias para que seu propósito se cumpram. Este livro relata um modo singelo como Deus livrou os judeus da extinção do terrível e perverso plano de Amã. Amã, ele odiava os judeus. Odiava principalmente o Mardoqueu, porque ele se achava muito importante, então ele queria que o povo curvasse diante dele. Só que Mardoqueu, ele não curvava diante de homem nenhum, ele só curvava diante de Deus. Então, quando Amã passava, Mardoqueu, ele não se curvava diante dele, então ele odiava Mardoqueu, ele odiava o povo judeu. Por causa disso. Tanto que a raiva dele foi tão grande que ele chegou até o rei e falou para o rei que o povo não respeitava as leis deles. Falava que o povo desrespeitava eles. E pediu para fazer um decreto, uma lei, para destruir o povo judeu. E o rei aceitou. Então, Mardoqueu, eles estavam passando, junto com o povo de judeu, estava passando dificuldade com Amã, porque ele odiava eles. Só que Mardoqueu ele confiava em Deus. Ele tinha esse coração dele voltado ao Senhor. Ele pedia socorro ao Senhor.
Na semana passada foi falado da Esté, que ela colocou todo mundo em jejum para que Deus agisse, socorresse eles, que todos eles estavam à sentença de morte. E Deus socorreu a vida deles. E hoje nós vamos falar de outro acontecimento que ia acontecer com Mardoqueu, e Deus ajudou, colocou ele, honrou ele por ele ter confiança no Senhor. E coisa linda! Quando nós confiamos em Deus, Ele nos socorre, Ele nos coloca até em lugar de destaque. Quando nós confiamos realmente nele, que coisa linda. A Bíblia nos conta a história de um rei muito importante que se chamava Assuero. Certa noite o rei estava sem sono, então mandou buscar o livro em que se escrevia tudo o que acontecia no reino e ordenou que o seu criado lesse para ele. Já era um plano de Deus. Olha que coisa linda. Como Mardoqueu era um homem que estava sempre em oração, pedindo socorro ao Senhor. Então Deus já fez o rei perder o sono, porque tinha algo importante nesse livro que ele precisava lembrar. Algo que aconteceu lá atrás. Vamos relembrar o que foi que aconteceu? Eu quero que vocês peguem o livro de vocês em Esté, tá bom? Esté, capítulo 2 e o verso 21. Vamos lá. Esté, capítulo 2 e o versículo a partir do 21. Tá assim, ó. Naqueles dias, assentando-se Mardoqueu à porta do rei, 2 eunucos do rei, dos guardas da porta, Bigtã e Teres, grandemente se indignaram e procuraram pôr as mãos sobre o rei Assuero. E veio esse conhecimento a Mardoqueu, e ele o fez saber à rainha Esté. E Esté o disse ao rei em nome de Mardoqueu. E inquiriu-se o negócio, e se descobriu, e ambos foram enforcados numa forca. Isso foi escrito no livro das crônicas perante o rei. Então estava escrito naquele livro, porque tinha 2 homens que eles estavam arrumando um plano para matar. Eles queriam matar o rei. E o Mardoqueu, ele ouviu, e rapidamente ele deu um jeito para que isso chegasse até o ouvido da rainha Esté. E a rainha Esté foi falar para o rei em nome do seu tio Mardoqueu. Então estava escrito ali no livro que ele foi salvo através de Mardoqueu. Olha que coisa linda. Então quem fez ele acordar e ter vontade de ler o livro foi Deus que fez. Já era plano do Senhor. Que coisa linda. A parte que foi lida contava como Mardoqueu tinha descoberto o plano de 2 guardas eunucos do palácio que queriam matar o rei. Então o rei perguntou: que homenagem foram feitas e prêmios foram feitos para Mardoqueu por esse feito, por ter salvado a minha vida? Aí eles falaram: não foi feito nada. Aí justamente nessa hora, olha que coisa linda, como Deus, ele cuida dos seus. Neste mesmo momento, Amã estava andando no pátio que ficava ao lado do quarto do rei para lhe pedir que mandasse enforcar Mardoqueu. Ele já estava indo lá para pedir para enforcar Mardoqueu. Só que antes, uma noite antes, Deus fez o rei perder o sono. Olha como Deus já estava cuidando do seu ungido, que tinha o seu coração voltado ao Senhor. Fez o rei perder o sono, fez o rei pedir para ler o livro, para ele lembrar o que Mardoqueu fez por ele, o homem que Amã queria matar. Olha que coisa linda. O rei perguntou: quem está no pátio? E os empregados responderam: era Amã. O rei ordenou que chamasse Amã e o mandasse entrar. Amã entrou e o rei lhe disse: eu quero ter o prazer de presenciar, homenagear um homem. Diga-me o que devo fazer por ele. Aí Amã, deve ser eu, porque eu cuido, estou sempre ajudando, estou sempre auxiliando o rei, deve ser eu. E já, deixa eu arrumar algo importante, porque ele gostava de ver o povo curvar-se diante dele. Ele é uma pessoa que gostava de estar sempre se exibindo, né? Era muito orgulhoso. Ele falou: deve ser eu. Aí ele falou para o rei:
Ele pensou, quem será esse homem? Deve ser eu. Então Amã disse ao rei, manda trazer as roupas que o Senhor usa e também o seu cavalo, em que o Senhor monta, e manda colocar uma coroa real na cabeça deste homem. Então entregue as roupas e o cavalo a um dos mais altos funcionários do reino, e ordene que ele vista as roupas no homem que o Senhor deseja honrar. Depois que ele leve este homem montado a cavalo pela praça principal da cidade, e que diga em voz alta: é isto que o rei faz pelo homem a quem ele quer honrar. Olha só o que ele falou, que ele achava que ia ser ele. O rei gostou muito da ideia, e para surpresa de Amã, o rei lhe disse: vá depressa e pegue as roupas e o cavalo e faça com Mardoqueu tudo que você acabou de dizer. Olha que coisa linda! Tudo que ele falou que ele tinha que fazer, o rei pediu para ele mesmo. Ele não falou de um homem importante do rei colocar roupa e sair andando com esse homem. Ele achou que era ele, mas era Mardoqueu. E o rei falou: então vá você e faça isso. Coloque roupa no Mardoqueu, põe em cima do meu cavalo e saia na rua gritando: é isto que o rei faz para o homem a quem ele quer honrar. Deus, ele cuida da gente. Olha que coisa linda. Deus está no controle de tudo. Às vezes achamos que estamos perdidos. Não, Deus, ele está no controle de tudo, de toda situação. Principalmente aquele que ora, que fala com Deus, que confia em Deus, que acredita inteiramente que ele morreu na cruz por amor a mim e a você. Ele cuida da gente. Deus está no controle de tudo e livra seu servo das ciladas do inimigo. O Senhor é fiel e honra aqueles que são fiéis a ele. Deus honrou Mardoqueu, porque ele era fiel ao Senhor. Ele não se curvava diante de homem nenhum. Ele sabia que somente a Deus ele tinha que se curvar e adorar somente a Deus. Por isso que Deus cuidava dele. Amã foi cumprir as ordens do rei com muita raiva. Ele estava com raiva, mas ele tinha que fazer. Não foi ele que deu essa dica? Depois disso, Mardoqueu voltou para a entrada do palácio, enquanto Amã, envergonhado e triste, correu para sua casa. Mardoqueu recebeu todas as honras, porque foi fiel a Deus, ao seu povo e ao rei. Olha que coisa linda! Seja fiel, confie inteiramente no Senhor, que Ele vai cuidar de você. Olha que lindo! Em meio às dificuldades, até em meio desse processo que nós estamos enfrentando do coronavírus, quantos doentes, mas em meio às dificuldades, confie nele. Ore, fale com o Senhor que Ele vai cuidar de você. Assim como Mardoqueu, nós também devemos ser fiéis a Deus e amar e respeitar as pessoas. Devemos lembrar que mesmo quando alguém deseja o nosso mal, Deus nos protege sempre. Mas para isso temos que confiar nele, ser fiel ao Senhor. Deus, ele cuida e nos protege. Quando confiamos e entregamos nossa vida a Deus, somos protegidos de qualquer tipo de ataque do inimigo, além de sermos honrados diante de todos. Olha que coisa linda! Seja fiel. Quando você vê dificuldade, que alguém está te perseguindo, algum processo que você esteja enfrentando, não vá querer agir com a sua força, com a sua boca, querer falar, que não resolve, não adianta. Bem pelo contrário, piora. Às vezes nós esquecemos que a nossa luta é contra o inimigo, não é contra o outro. Então, quando você estiver passando o processo, ore, fale com Deus, que Ele vai tomar a sua direção, vai estar no controle e vai te ajudar a passar esse processo que você está enfrentando. Confie inteiramente nele.
Espero que você tenha gostado e tenha aprendido com esta lição. E faça igual Mardoqueu fez, que ele confiava em Deus, adorava somente a Deus. Ele tinha plena certeza que Deus ia cuidar dele. Por isso que Deus cuidou de Mardoqueu. Na lição passada falou sobre a morte de Hamã, porque ele queria matar Mardoqueu. Temos que confiar em Deus. Quero que você feche seus olhos agora, que eu vou fazer uma oração por você. Senhor, meu Deus, nesse momento foi passado, papai, a tua palavra. Que neste momento, Senhor, quem estiver assistindo, que eles venham, papai, entender, que a criança venha entender que quando nós confiamos em Ti, o Senhor cuida das nossas vidas. Que nós possamos cada dia mais confiar no Senhor, colocar as nossas dificuldades nas Tuas mãos, que o Senhor vai cuidar de mim, cuidar de cada um. Pai, entra no lar agora de cada um que está assistindo agora. Pai, eu não sei o processo que eles estão enfrentando, qual é a dificuldade que cada um está passando, mas que o Senhor possa ser a força de cada um. Que o Senhor venha ajudá-lo, venha passar por esse processo com o Senhor. Que o Senhor venha dar vitória a cada um nesta manhã. Toma a direção de cada lar, papai. Venha conceder vitória para cada um. Eu te peço neste momento, em nome de Jesus. Vamos lá com mais uma atividade? Vamos? Eu quero que vocês peguem uma folha de sulfite. E agora eu quero que você pegue essa folha de sulfite. Ela tem que estar assim, ó, lisinha, limpinha. Vocês vão colocar em cima da cabeça de vocês e vai fazer barulho, ó. Olha o tanto de barulho, tá vendo? Tá vendo o barulho? Balança assim em cima da cabeça de vocês, ó o barulho. Esse barulho, sabe o que significa esse barulho? Tá vendo? Não faz muito barulho? São as palavras de derrota. Esse barulho significa as palavras, ó, você não vai conseguir, você não é ninguém, para você não tem mais jeito, os seus pecados, ó, não tem mais solução, Deus não vai te perdoar, você não vai ser nada. As palavras, sabe as palavras que machucam, as palavras de derrota que como a gente não é mais nada, que o Senhor não olha pra gente, que pra nós não tem mais jeito, são essas palavras, são esse barulho, ó. O inimigo às vezes usa até as pessoas para machucarem a gente. E esse barulho são as palavras de derrota. Aí sabe o que você vai fazer? Você vai amassar a folha de sulfite, amassa bem. Quando essa folha amassando assim, ó, é a mesma coisa quando você está orando. Quando nós passamos dificuldade, que a gente acha que para nós não tem mais jeito, aí nós vamos orar, depositar nossa confiança no Senhor, igual o Mardoqueu fez. Aí você começa a orar, fazer um jejum, pedir para o Senhor cuidar da sua vida. E aí você vai desvaziando toda a sua preocupação. Você vai desvaziando, você vai depositando no Senhor. Cada vez que você ora e pede para o Senhor te ajudar, você vai depositando no Senhor todas as suas preocupações. É como esse papel amassado, ó, você se desvazia. Entrega tudo ao Senhor. Olha, Senhor, as minhas dificuldades, olha o que eu estou passando. Você entrega tudo para Ele. Aí quando você coloca tudo na mão do Senhor, que você começa a confiar nele e fala, a partir de agora, o Senhor que vai cuidar de mim, aí que você passa a confiar no Senhor, ó, aí depois você abre a folha, tá vendo? Depois que você depositou toda a sua confiança na mão do Senhor, depois que você abre o papel, você se desvaziou dos seus problemas, ó, acabou o barulho. Não faz mais barulho, porque Deus está cuidando de você. Todas as suas preocupações estão na mão do Senhor. E Ele está cuidando de você. Era isso que Mardoqueu fez. Depositou a sua confiança no Senhor. Então você vai fazer essa experiência em casa, tá? Vai fazer o barulho, depois vai amassar, abrir. Aí você vai ver que não tem mais barulho nenhum, ó. Acabou. Porque Deus está cuidando de você. Espero que você tenha gostado. Tchau. Beijo.